Gustavo Corrêa agora vai cantar pra nós. Pode chegar, vai dar show aqui pra gente. Microfone do Gustavo, Chudel. Prazer em ter você aqui. Vamos lá, Gustavo Corrêa no palco do Algo Mais. Hoje eu vi você debaixo dessa lua, bailando nessa roda com a pele seminua. A noite negra você tem pintada nos cabelos, teu corpo em tom de meia-noite brilha de desejo. Para mim te quero, eu sei, só teu homem serei. Ó nega, tu pode dançar, teu homem pode esperar. Você tem meu coração bem na palma da sua mão. Eu vou buscar flores pra te dar, para um beijo teu roubar. Com os tambores vou dizer o quanto eu quero você. Não é o que nega bela assim me mostrou que ainda posso sonha. Hoje eu vi você debaixo dessa lua, bailando nessa roda com a pele seminua. A noite negra você tem pintada nos cabelos, teu corpo em tom de meia-noite brilha de desejo. Para mim te quero, eu sei, só teu homem serei. Ó nega, tu pode dançar, teu homem pode esperar. Você tem meu coração bem na palma da sua mão. Eu vou buscar flores pra te dar, para um beijo teu roubar. Com os tambores vou dizer o quanto eu quero você. Não é que mega bela assim me mostrou que ainda posso sonhar. Uhul, Gustavo! Maravilhosa essa canção, olha. Fala um pouquinho dessa música pra gente. A gente já consegue imaginar essa história acontecendo, né? Essa música, eu compus ela, tava recém-chegado ali naquela convivência na Praia Grande e tudo, e eu vi uma moça linda dançando um tambor de crioula. Eu fiquei encantado pelaquela negritude. Aí veio logo aquela energia. E eu tive uma paixão platônica, saca? E aí eu escrevi essa poesia, e coincidentemente, minha esposa é negra também, então, tipo assim, bom, essa canção acho que não é. Vai pra você também. Você vai pra você também, legal. Mas a inspiração foi para todas as mulheres lindas do Brasil, que são negras, brancas, morenas, de todas as cores, de todo mundo. Parabéns, Gustavo. Obrigado.
mais uma vez pelo seu lindo trabalho. Obrigado mesmo. E assim, você tem uma música que eu adoro, que fala de lendas. Eu acho que a gente precisa resgatar as histórias, precisa contar para as crianças as histórias do Maranhão, as histórias desse lugar, dessa gente, né, e do nosso povo. E você faz esse trabalho com maestria. Parabéns. Ah, obrigado mesmo. Obrigado. Olha, tá aí na sua telinha o Instagram do Gustavo, se você quiser. Quem quiser ouvir mais coisas, gente, tem um canal no YouTube com todas as canções do projeto Lendas, Amor e Música, que essa música faz parte. Em todas as plataformas digitais. Tá tudo escrito aí na telinha. Tá tudo lá. Tá tudo na telinha. Um beijo no seu coração. Mais uma vez. Obrigado.